Olá a todos, sejam bem-vindos em mais uma edição do ADEC TV, eu sou a Carol e hoje nós estamos aqui no quadro No Entre Elas e hoje nós vamos bater um papo super legal. Quando eu era pequena, eu acreditava no conceito de uma melhor amiga. Eu acho que todas nós, né? E agora, como mulher, eu descobri que se você permitir que o seu coração se abra, você encontrará o melhor em muitas amigas. É preciso de uma amiga quando você está com problemas com seu amor. É preciso de outra amiga quando vocês estão com problemas com a sua mãe ou com sua família. Uma outra quando você quer fazer compras, compartilhar, curar, brincar ou apenas ser. Uma amiga dirá, vamos orar, a outra, vamos chorar, a outra, vamos lutar, ou vamos fugir, ou vamos comer. Uma amiga atenderá suas necessidades espirituais, a outra, sua loucura por sapatos, uma outra, sua paixão por filmes. Outra estará com você em seus períodos confusos, outra será a luz e uma outra será o vento sobre suas asas. Mas onde quer que ela se encaixe em sua vida, independentemente da ocasião, do dia ou de quando você precisa, seja com seus tênis, com seus cabelos presos ou para impedir que você faça uma loucura, todas essas são suas melhores amigas. Elas podem ser encontradas em uma única mulher ou em várias, uma do ginásio, uma do colegial, várias dos anos de faculdade, algumas de antigos ou atuais empregos, algumas da igreja, algumas dos dias da sua mãe, em alguns dias a sua vizinha, em outros as suas irmãs e em outros as suas filhas. E hoje eu olho ao meu redor e vejo em cada amiga um pouco de mim mesma. E foi com o tempo. Tem aquela que é toda espiritual, que me ajuda a preservar o meu crescimento espiritual. Tem a outra que finge ser uma fortaleza, mas tem um encanto e a delicadeza. Tem a prática, na qual me inspiro no meu dia a dia. Tem a zen, a que me ajuda a encontrar o meu equilíbrio. Tem a que fala na lata e me impõe o prumo. Tem a ríspida, que me faz enxergar os meus excessos e frescuras. E tem todas as outras, das quais morro de saudades, porque são minhas irmãs do coração, e que fizeram parte do meu dia a dia, e se tornaram melhores, e cuja lembrança ainda me faz sentir melhor. Assim, podem ter sido 20 minutos ou 20 anos o tempo que essas mulheres passaram e fizeram a diferença em nossas vidas. E hoje, né? Eu estou aqui com uma dessas mulheres para falar um pouquinho sobre amizade com uma dessas melhores amigas. E eu quero apresentá-la para vocês, que é a Priscila Garcia, Priscila Silva, para o Léo não achar ruim, que ele está certo. Pri, nós estamos aqui no Entre Elas. É a sua primeira vez aqui no Entre Elas? Ah, não, já teve o não, mas da cozinha. Da cozinha, mas não foi... E nós estamos aqui para falar de amizade. E esse texto uma vez eu recebi de uma amiga do colegial. Lindo. É lindo, né? Uhum. Porque a gente fica embutido com esse conceito de melhores amigos. Melhores amigas, sabendo que... A gente encontra característica em cada uma, né? E cada uma delas é a sua melhor amiga. É a minha melhor amiga. Não quer dizer que eu tenho uma melhor amiga, né? Eu tenho várias. Cada uma eu corro para uma coisa. Cada uma você corre para uma coisa. É sempre assim, né? Uhum. Porque é por isso que a gente se completa. É verdade. Mas, né, voltando assim, né? Quando a gente fala de amizades, talvez no mundo seja um pouco complicado, sempre foi, principalmente amizades mulheres, né? Nós mulheres somos um pouco mais... difíceis. Vamos usar essa expressão? Confusas. E dizem por aí, né, que amigos são a família que escolhemos. Você concorda? Concordo plenamente. É muito bom a gente ter pessoas ao nosso redor onde a gente pode contar esses companheiros, né, de jornada, vamos falar assim, de peregrinação.
Então é a família que a gente escolhe mesmo. E o dicionário define amizade como afeto pessoal, puro e desinteressado. É assim, né, que vamos supor, o Aurélio, dicionário nosso, define amizade. E você compartilha com outra pessoa, né? Você compartilha bons e maus momentos. Tristes e alegres. Tristes e alegres. E às vezes eu paro para pensar, às vezes tem coisas que a gente fala para amigos e não fala para um familiar. Muitas. Muitas, né? Uhum. Muitas. Por isso que a palavra, né? Podemos dizer que quem tem um amigo tem um tesouro. Pode? Com certeza. Bem guardado? Com certeza, bem guardado no fundo do nosso coração. Um grande tesouro. É muito bom você ter aquela pessoa com quem você pode contar, conversar, tomar um café, desabafar, chorar, sair para comprar. Realmente, é muito bom. E quando eu né, leio esse texto, quando eu relembro, não sei quem escreveu, eu fico vendo que realmente, se a gente for procurar em cada uma das nossas amigas, você começar lá na infância, você encontra a característica de uma dessas mulheres. Eu conheço esse texto, e antes de... quando eu não tinha lido esse texto, eu nunca tinha parado para pensar. Eu sempre mentalizei, né, a melhor amiga. E quando eu recebi esse texto, há uns anos atrás, eu comecei a parar para pensar e a gente vê, né, que realmente existem pessoas ao nosso redor, amigas, onde cada uma, aí eu comecei a ver, eu consigo correr, né, na hora de talvez na hora de falar em um assunto mais íntimo, a outra eu sei que vai me dar conselhos espirituais, aquela que eu sei que eu posso chegar a uma que eu sei que entende de moda, de roupa, que eu preciso da ajuda. Uma que cozinha bem. Uma que cozinha bem, uma que me fala a verdade, aquilo que eu tô precisando escutar, sem passar a mão doa na cabeça, doa quem doer. Então, assim, eu acho importantíssimo a gente conseguir enxergar, né, as qualidades das amigas que estão ao nosso redor. E saber que todas nós temos defeitos, né? Ah, e aceitar os defeitos e conviver com eles. Aceitar os defeitos, conviver, faz parte, né? Até porque elas também têm que aceitar os nossos defeitos, né? E a Bíblia, a gente sabe que a palavra do Senhor fala muito sobre amizade. Muito. Ela nos ensina tanto como ter amigos, como nos afastar. Como nos afastar. Provérbios, então, lotado de conselhos, né? E tem até um em Provérbios 17:17. O amigo ama em todos os momentos. É um irmão na adversidade. E quando o Provérbios fala... Esse amigo é o amigo mesmo, né? Que ama em todos os momentos. Que tá junto ali, né? Na alegria, na tristeza. Ele te entende. Ele entende, dá o ouvido, dá o colo. Chama atenção quando precisa. É a palavra sábia, vinda direto do coração de Deus, né? Então, assim, esse amigo é o amigo precioso, mais chegado do que o irmão. E quando eu falo assim, a gente tem que observar muito os conselhos dos amigos, né? Sim, a própria palavra de Deus nos fala, nos adverte com isso, né? Pra gente dar ouvido àquelas pessoas sábias e nos afastarmos da boca dos ímpios, né? Da boca dos ímpios, porque se o amigo quer seu bem, ele vai ser sempre o apaziguador. Vai te exortar, eu acho isso muito importante também. Quando a gente sabe que aquela pessoa tem uma exortação, mas ela é orientada, instruída pelo Espírito Santo de Deus para as nossas vidas. E por mais difícil que seja, eu acho assim, eu vou falar por mim, eu tenho um pouco de dificuldade em receber uma crítica. Isso é uma coisa que eu tenho trabalhado comigo, mas depois que eu, né, aprendi que Deus me deu amizades espirituais, isso é um assunto, é uma área da minha vida que Deus tem trabalhado, porque eu sei que aquela exortação é como se fosse um puxãozinho de orelha vindo da parte de Deus para me mostrar, Deus está usando aquela pessoa que ela fala. Então, assim, esse amigo que não só passa a mão, mas que te exorta, que te mostra, que te orienta nos caminhos do Senhor, ele é, assim, essencial para a nossa jornada. Todos nós deveríamos ter esse amigo. E saber reconhecê-lo, né? Ah, com certeza, né?
Mas quando você fala de receber críticas, eu acho que todos nós temos um pouquinho de dificuldade. Temos, não temos. É muito difícil, né? Uma pessoa apontar o seu erro. O seu erro, o seu defeito. É, falar, olha, não tá certo, Carol, você tá fazendo isso. Aí você fala assim, eu sei, tá bom. Mas você tem que ir pra casa, parar e pensar e dar glória a Deus e falar assim, ainda bem, né? Porque eu vou refletir. E quero te fazer uma pergunta aqui. E a gente até falou um pouquinho, né? Quais são os benefícios de uma amizade saudável? Porque quando a gente fala amizade saudável, uma amizade, nada na vida pode ser em excessos, né? Não pode ser, tem que ter um equilíbrio. E eu acho que o saudável está ligado ao equilíbrio, né? Então, assim, quais são as características de uma amizade saudável, os benefícios? Acho que as características são aquela amizade que talvez não esteja fisicamente, né, ali todos os dias, mas que você sabe que você pode contar, aquela pessoa que te ouve, aquela pessoa que você sabe que quando você ligar, ela vai estar ali, entende? Eu acho que é aquela pessoa que você vai aquele companheirismo mesmo, que talvez não precisa estar presente fisicamente, mas que na hora que você precisar, ela vai estar ali com você. Mas você não precisa falar com ela todos os dias. Não precisa ser aquela coisa pegajosa, né? O que você comeu no café da manhã? Você está almoçando agora? Não. Mas você sabe que assim que você ligar, seja para compartilhar uma notícia boa, ela vai ficar feliz, seja para pedir uma ajuda, ela vai estar vai estar lá disposta. Vai estar disponível. Se tiver que chorar, vai chorar junto. Eu acho que é isso, entendeu? Sem contar que, né, a gente está falando do lado espiritual, mas o coração, vamos falar o físico agora, né? Faz bem para a saúde mental, faz bem para o corpo. Tem uma coisa que te levanta mais a autoestima do que você sair um dia com as amigas para você tomar um cafezinho ou bater perna na rua? É muito bom tomar um sorvete. É muito bom, faz muito bom pra gente. Você vai na casa dela, você janta lá com ela, você toma um café, faz bom pra autoestima, faz bom pra mente, faz bom pra tudo, faz bem. É um pacote completo, né? É um pacote completo. E a gente vê o cuidado de Deus até com isso, né? Em tudo na nossa vida a gente vê o cuidado de Deus. Eu fico percebendo, assim, às vezes eu paro pra pensar um pouco, né? Eu tenho as minhas amizades da minha cidade, as minhas amigas de infância, aquelas que cresceram comigo. Uhum. Elas são minhas melhores amigas. Aí eu tenho as minhas amigas do colégio, que nós estudamos anos juntas. Anos. São as minhas melhores amigas. Aí depois a gente casa, vai para a faculdade, tem as minhas amigas da faculdade. Tem as minhas amigas, depois as minhas vizinhas. Tem depois agora as minhas amigas da igreja, também são minhas melhores amigas. E você vai ver, você está rodeado de mulheres excepcionais. Ah, é muito bom, né? Agora você está falando isso, você acredita que eu estou pensando? Eu não tenho uma amiga mesmo, assim, da infância? Não, tem minha prima. Irmã, né? Tem minha irmã, que eu sei que eu posso contar agora, tipo assim, sem ser familiar. Não tô lembrando, você acredita? Não. Tem a Ellen aqui da igreja que nós crescemos juntas. Eu tenho meu grupo delas. Eu sei que você tem. Mas eu não tenho. Eu tenho amigas assim, né? Eu tenho uma amiga muito grande, que nem mora aqui no Brasil hoje, que é da época da minha faculdade. Tenho amigas que não são aqui, né? Da igreja. Mas assim, da infância mesmo, sem ser familiar. E é a gente saber que ela está lá. Quando você precisar, as suas amigas estão lá, seja quais forem. Hoje, por exemplo, hoje eu convivo muito mais com vocês, com as minhas amigas em Cristo, né, da igreja. E depois que a gente casa, também a rotina muda, né? Muda. E é muito bom observar, né? Nós não somos todas aqui. Hoje está só eu e você. Podia, né? Era por conta da rotina. Por conta da rotina. Mas eu consigo observar, se a gente fosse fazer aqueles quiz. É quiz que chama? De perguntas rápidas? É. Qual que é a mais emotiva? Qual é a mais estudiosa? Não me pergunte, porque eu não sei, tá? Qual que é a mais perfeccionista? Eu falava, eu sei todas. Qual que é a mais ciumenta? Qual que é a mais amorosa? Qual que eu sou? Hã?
Você é ciumenta e emotiva. E é chorona, você é chorona. Eu sou chorona. Não, você falando e agora me veio, né? Assim. A perfeccionista é a Clau, né? É a Clau. É a Clau. A pretinha também é muito emotiva. Emotiva. A direta é a Suzana. Não falo nada. E a fashionista é você. Eu não sou fashionista, não. É que me socorre. Eu sou a mais... Eu sou a menos chorona. Você é a menos chorona, você é a mais intelectual, vamos não falar chorona, assim. Não, não, é não, a mais centrada, eu sou a manteiga derretida. Sei, a Claudiane dá uma competição boa, não dá? Eu acho a pretinha também, eu acho ela bem... Emotiva. Não, eu acho. Mas eu acho você a Clau um pouquinho mais chorona. Agora, com relação a... Né, a gente tem essas características, mas, por exemplo, no socorro espiritual, vamos falar assim, eu... Todas nós. Todas. É fora disso, né? Não é porque. Todas. E fora as outras milhares de amigas, ah, não, né? Das irmãs assim de oração. Nossa, Deus. É uma comunidade. O corpo de Cristo é a amizade, né? A gente tem que ter essa comunhão com todos, entende? Talvez a gente tenha um contato físico mais próximo por questão de, não sei, de afinidade. Afinidade, eu usaria assim. É, mas assim, o companheirismo dentro da igreja, o compromisso de oração, de sofrer, de chorar, de estar junto, de interceder, isso daí é a igreja. É igreja. Isso é ser igreja, isso é ser o corpo de Cristo, né? E afinidade, né, gente? Afinidade não é um problema, né? Afinidade, não, ela existe. E realmente tem pessoas que você tem mais afinidade mesmo. Com certeza, eu não vejo isso como um problema. Às vezes a pessoa, porque você prefere fulano, prefere ciclano. Não é, é uma questão de afinidade mesmo. É uma questão de afinidade. Mas existe isso, mas quando você tá, vamos falar assim, buscando, sendo direcionada pelo Espírito Santo de Deus, essa imaturidade, vamos falar assim, eu acho que é muito pouco. É uma coisa que não deveria existir dentro da igreja. Não sei se eu vou usar a palavra certa, essa pirracinha, entendeu? Chega a ser um ciúme, é, né? Você saiu com ela e não saiu comigo. Eu acho que isso, quando a gente está assim, sendo orientada na presença de Deus, está buscando ali, está naquele processo de crescimento espiritual, eu acho que isso é muito... Você tem que controlar. É o domínio próprio. É o domínio próprio. Porque às vezes existe mesmo, né? Teve uma vez que eu falei com ai, meu estômago doeu na hora que eu vi. Na hora que eu vi que vocês foram lá. Não me levou. Mas eu arrependi, sabe? Eu falei, gente, que coisa, né? Pra quê? Isso é um sentimento de posse, né? Mas eu tô falando que também é normal. Ele não pode ser exagerado. Mas o que, que a gente tem que fazer? Aí eu acho que entra a maturidade, até espiritual. Espiritual, com não, certeza. Gente, é porque foi de última hora, não, né? Nós não temos que estar todas juntas ao mesmo tempo, em todos os lugares. Mas eu era muito ciumenta, tá? Com as minhas amizades. Era. Muito. Não sei, eu acho que... Mas o meu ciúme diminuiu. Mas já vem diminuindo com o passar dos anos, né? A gente vai amadurecendo, né? Vai amadurecendo. Eu tinha muitos ciúmes. Tinha ciúmes. A gente vai amadurecendo e vai... As coisas vão se encaixando, Mas eu vejo que isso, né? Eu vejo pela minha filha, pela Sofia, né? Você também pode ver pela sua. Uhum. É desde pequeno, tá? A gente tem que ir trabalhando. Tem que ir trabalhando. Porque elas têm. Tem. Elas têm ciúmes uma da outra, compete. Então, assim, isso é uma coisa que a gente tem que estar sempre buscando no Senhor, a orientação ali, né? Pra estar direcionando, o domínio próprio, né? É da natureza feminina. Acho que é. Fazer competitiva. É. Nós não somos fáceis. Não. É só Jesus mesmo. Conta. Ô, Pri. Daqui a pouco nós vamos ter que ir para um breve intervalo, mas eu já quero deixar a pergunta aqui para depois do intervalo a gente comentar sobre ela. Sobre o perigo das falsas amizades, né? Você chegou a falar no começo que a Bíblia até orienta de se afastar. Aqui foi usada a palavra falsas, mas sobre o perigo das más amizades, falsas. Das interferências, vamos falar assim, daquilo que não vem de Deus. E daquilo que não está compartilhando o mesmo... A mesma ideia. A mesma ideia.
nós vamos para um breve intervalo e já já nós voltamos comentando esse assunto. Até daqui a pouco. Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, um legado de fé. E descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. Estamos de volta aqui com Entre Elas. Eu estou aqui com a Priscila Silva, minha amiga, e nós estamos batendo um papo sobre amizade. E no primeiro bloco ficou uma pergunta, Pri, sobre as falsas amizades, as más companhias, como distinguir, como fazer para evitá-las. A Bíblia nos adverte, né, para a gente fugir do conselho dos ímpios, né? Sim. Nem se assentar na roda dos escarnecedores. Mas o que a gente precisa entender quando pode falar a gente que eu tô nisso, ouvindo, tá? É que tô só procurando aqui. Não quer dizer que eu não possa ter uma amizade que não esteja dentro da igreja. Sim. Quer claro. Dizer que nós não podemos nos deixar influenciar pelas coisas que não estão de acordo com a palavra de Deus. Pelo contrário, nós devemos ser luz, nós devemos influenciá-los, né? Nós temos que dar o nosso testemunho. Jesus andou com pecadores, eles estavam, né? Então, assim, não quer dizer, você não é da minha igreja, você não é da minha religião, então, não, não. Pelo contrário. Nós temos que ter sabedoria, né, para ouvir, para escutar e não deixar aquilo que não é de acordo com a nossa fé, né, nos influenciar. Mas nós devemos ser luz nas trevas, sal no mundo, nós devemos estar ali, levando a palavra de Deus para o coração daquelas pessoas. Devemos, né, pregar o evangelho. Pregar. E se necessário, falar. E de pregar, é uma ordem. Não é pregar para quem está na igreja. Lembrando que também não tem ninguém que é 100% santo. Ah, a gente também erra demais. Não. Mas a gente sabe onde buscar, onde ter um recurso e o que evitar. Não claro. É o calor do momento que pode nos contaminar. Não é. A gente não deve ser, nós não devemos nos deixar levar pela emoção, né? Por aquilo que diz o nosso coração é enganoso, nós temos que estar baseado na palavra de Deus. Esses dias até a gente viu um texto, né? Não siga o seu coração. Não siga, porque o seu coração é enganoso, né? E o coração nada mais é do que um músculo que bombeia sangue. Mas, sim, né? Você tem que se orientar pela palavra de Deus, a sua mente. Uhum. Eu acho que existe um limite, eu não sei como você é, né? Mas eu tenho um limite, por exemplo, um exemplo bem assim, do nosso dia a dia. Vamos supor que eu esteja com alguma dificuldade, algum problema na criação das minhas filhas, eu esteja com algum problema ali. Uhum. Eu sei, né? O conselho que eu vou te pedir, você vai me dar baseado na palavra de Deus. Do que o conselho que eu vou pedir para uma outra minha amiga, tem coisas que não adianta eu falar com ela, porque a orientação que ela vai me dar não é baseada na palavra. É porque ela não tem o discernimento. Ela não tem o discernimento e talvez nem conheça a palavra como deve. Então, assim, eu acho que existe, pelo menos eu tenho esse limite. Não quer dizer que eu a ame menos do que eu amo você, entendeu? Claro. Mas eu sei o que eu posso estar conversando com ela e o que eu não posso. Você sabe. E, na verdade, os seus amigos e você também, né, é recíproco, quando eles, né, eles
quando eles são realmente seus amigos, eles te amam, se preocupam com você, eles te respeitam. Respeitam. Eles sabem o seu limite também. Claro, e você conhece, sabe, né? Conhece até pelo jeito. Quantas vezes eu já cheguei perto de você e você falou assim comigo? O que está acontecendo? Então, assim. Ah, não, conhece. Então, você faz mesmo seus amigos, a gente está falando aqui da igreja, que não frequenta a mesma igreja, né? Ou participam da mesma fé. Eles também, se eles te respeitam, se eles te amam, eles também te conhecem e te respeitam. Eu estou dizendo nesse sentido, eles sabem o seu limite também. Sabe, com certeza, eles sabem, né? Exemplo, vamos falar da rede social, de WhatsApp. Tem mensagens que vão brincadeiras, algumas coisas assim, que é minha amiga, mas ela nem me manda. É uma forma de respeito. Tem coisas no Instagram que ela nem me marca, entende? Então, ela sabe assim, que, né? Não adianta, tipo assim, não é, né, da minha índole. Então, assim, eu acho que tem que ter essa, tem lugar que eles vão que eles não te chamam, porque eles sabem que você não vai. Não é porque eles não querem você lá, não. Eles sabem. Sabem. E eu acho que mesmo se chamasse, vamos supor, eu acho que a pessoa tem que saber a hora de se retirar, né? Não quer dizer que eu não possa ir a uma festa de casamento, vamos falar assim, secular. Não, mas eu sei até onde eu posso ficar, até onde me convém ficar. Não, lógico. E a hora que eu devo me levantar, ir embora. Mas Paulo diz isso, né? Nada me é proibido, mas nem tudo me convém. Então, realmente, o cristão, ele sabe o limite, né? A hora de parar, a hora de começar. Com certeza, com certeza. E aquilo que a gente está falando tá no livro de Salmos, né? Salmo primeiro. Como é feliz aquele que não segue o conselho dos ímpios e não imita a conduta dos pecadores e nem se assenta na roda dos zombadores. Essa roda de zombadores é muito séria. Muito. Ao contrário, a sua satisfação está na lei do Senhor. E nela medita dia e noite. São atitudes práticas, né? Que faz parte. Então, eu acho que nós não devemos nos deixar influenciar. Devemos influenciá-los. Não quer dizer que eu não possa ter uma amizade que não esteja. Pelo contrário, eu acho que eu posso ter, eu acho que eu devo ter e devo trazê-los para a casa do Senhor. Mas quando eles também estão com alguma coisa séria, eles sabem a quem recorrer. Sabem para quem ligar, pedir oração, me ajuda. Né? É verdade. E é com muito amor, né? E a gente fica tão feliz, né? Feliz assim, de receber aquela ligação, sabendo que nesse momento ele procurou. Já é a sementinha plantada, né, ali, né? Ela sabe que tem algo diferente ali. Então, isso já é uma sementinha plantada no coração da amizade. E é através daí do nosso testemunho que ela vem. Eu penso assim. Eu também. E é muito... E a Bíblia, né, nos dá muitos exemplos desses conselhos que a gente, de amizade, né? Demais. Tem o filho de Davi, Amon, com... com o primo dele. Com o primo dele, né? Ele foi pedir um conselho, foi falado pro primo, né? Dos desejos pela irmã. E olha o conselho que o primo dele deu. Os desejos carnais que ele tinha pela própria meia-irmã, né? Meia-irmã. E o primo deu conselhos totalmente errados. Totalmente errado. Que levou à morte. À morte. Né? Um irmão matou o outro... E depois o outro se virou contra o pai e foi aquela confusão. E tem um exemplo muito conhecido de amizade sincera, Davi e Jônatas, né? Davi e Jônatas. Amizade, assim... É muito linda a amizade dos dois, né? E é aquilo que eu te falei, não estão presentes, mas sabe que pode contar. Inclusive na morte de um, o filho dele foi honrado, né? Salomão honrou aquela amizade do Davi. Davi honrou a amizade, né? E cuidou da casa, vamos falar assim. Cuidou. Então, isso é um exemplo, né? E vários outros, né? Tanto de amizades espirituais. E Jonatas ainda era filho de Saul, né? E ele não traiu o pai e nem traiu o amigo. Nem traiu o amigo. Isso é a fidelidade, né? A amizade é isso, é a fidelidade. É saber que pode contar. Ele foi fiel ao pai. Foi fiel ao pai, foi fiel ao amigo. Fiel a Deus. Fiel a Deus.
quer dizer que tem jeito. Tem jeito. Porque Saul ficou inimigo de Davi, né? Ficou inimigo. Davi não, mas... A inveja corroeu ali, né? É a competição que a gente deve. É a competição. É, na verdade, tem muita gente, principalmente no meio feminino, eu acho que é pior, né? É, a gente deseja ser como a outra, ter o que a outra tem, mas a gente não sabe como que ela chegou lá, né? Não sabe como chegou lá. E eu acho assim, eu não acho que é errado, Carol. Você inspirar. Você tem uma inspiração, uma pessoa que te inspira, uma mulher de Deus e você, entende? Ter ela como exemplo, como referência, vamos falar assim. Eu também tenho. Eu tenho várias. Eu tenho várias que eu falo, nossa, Deus abençoe e eu falo vou que chegar eu tenho lá, mulheres entendeu? Na igreja e tem mulheres também de fé. Claro, cristãs que não claro. São evangélicas, mas são cristãs. Claro, então assim, eu acho que não é errado eu me espelhar em uma pessoa em que eu admiro espiritualmente. Agora, eu invejar, não, né? Não. Agora, eu ter como mulheres de referências na minha vida que vão acrescentar em mim, que vão me fazer aproximar de Deus, não, eu acho essencial a gente ter essas referências. Eu acho que a gente deve ter essas referências. Eu tenho uma Cirlei. Tem muitas aqui. Eu tenho na minha igreja. Prima, a Mariana, eu tenho a Clau. A Clau é força, né? Coragem, determinação. Então, em cada campo você tem uma, cada né? campo você tem uma. E eu acho que a gente deve ter, sim, como referências, mulheres que nos inspiram, sim. Nos inspiram para melhor, né? Para melhor, nos inspiram para chegar mais perto de Deus. Mais perto de Deus e sabe... Eu tenho jovens aqui na igreja, que eu fico assim, admirada. Eu falo, Deus, que coisa mais linda. E jovens que eu nos incentivam, entende? Então, assim, e jovens tem homens também, tem mulheres. Sim, homens e mulheres. O William, quer um exemplo? William, é uma benção, né, esse levita do Senhor. Tem muitos dentro tem da muitos. Igreja, muitos. Exemplos de mulheres que às vezes nem sabem que são admiradas, donas de casa, nem que dão sabe. Com, nem sabe o tanto que a gente admira, né? Eu sou que, dona de casa, tá? É, eu também sou. Que são organizadas, que conseguem, que estão na presença do Senhor. Você quer pessoa mais digna de admiração do que é essa? De você ter como exemplo? Aquela dona de casa que cria os seus filhos na presença do Senhor. Que cria e que tá ali. Que tá ali junto. E a sua casa é organizada, tá em ordem. Isso é uma inspiração. Eu me espelho em mulheres assim. E como trabalham as donas de casa, tá? Muito. E como trabalham. Não, eu falei. Ela é a primeira a levantar e a última a deitar. Eu falei, eu tô aqui pela graça, porque eu não parei um minuto hoje. Você ainda tem que ir no supermercado. Eu também tenho que preparar lá a janta, então, porque... Então, assim, isso são mulheres que eu me espelho, sim, e que eu acho que me aproximam. São referências espirituais na minha vida e que me aproximam de Deus. Que eu me baseio nelas, sim. E glória a Deus por isso. Glória a Deus que existem essas mulheres. E eu sei que você ainda tem tias, mães de muita oração. Tem, que fortes. Me sustentam, me carregam em oração. E como não se inspirar nelas? Como não se inspirar? Como não me inspirar na minha mãe, que eu vejo ali com todas as lutas de dificuldade, tá de pé diante do Senhor. Então, assim, eu... Tenho ainda essas mulheres, né, que me carregam, literalmente, me carregam no colo em oração. São mulheres que eu, assim, tenho todo o meu respeito, a minha admiração. É, e as nossas as orações, né, as nossas orações ficam circulando lá no céu, né? Ficam lá. Diante do Senhor. Imagina das nossas mães, né? Nossa, né? Das nossas avós. A gente já falou um pouquinho sobre isso, sobre influência. Amigos exercem influência sobre nós. Sim, amigos exercem. Como? Por isso que a gente tem que ter a sabedoria, né, vinda do Espírito Santo de Deus para nos orientar. Opa, aqui é o meu limite. Aqui acaba. Aqui chega, né, para tudo. Amigo tem tanta influência, Carol, que ele consegue influenciar até no seu gosto alimentar. Até no que você, exemplo, eu não gosto de comida japonesa, mas se eu começar a sair, eu sei que você gosta. Se eu começar a sair com você demais, uma hora eu vou... Você vai comer, vai ter que comer. Entendeu? Verdade, assim, a gente tem... Um exemplo, eu tomo café sem açúcar. Quando você sai comigo, você toma café com o quê? Você vai na minha casa, você toma café o quê? Sem açúcar. Então, assim, a gente tem que vigiar até nisso, né?
porque tem um limite, tanto positivo como negativo. Eu tenho uma amiga que ela come um pedaço de doce, ela fala assim, agora come também. E come. Então, sim. Come também. Então, eu acho que a gente é muito bem-vindo às influências positivas e espirituais. E, opa! O que não está dando certo. O que não está dando, o que nos afasta, tudo aquilo que nos afasta de Deus, nós devemos nos afastar. E orar. Claro. Orar pela pessoa. Orar, vigiar, ter sabedoria. Tudo, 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 tudo. Mas um amigo nunca deixa a gente para trás, né, Pri? Não, não. Todo nosso programa tem uma pauta, né, pré-definida, tem umas perguntas, tem um embasamento todo cristão, para ter sempre uma direção. Uhum. E na pauta que eu recebi, que é feito por essa pauta foi feita por uma dessas mulheres, que eu admiro, e olha que a gente trabalha juntos aqui na igreja, a gente tem um ministério da EBD juntas, e eu me inspiro, né, nela também, uhum. Porque ela é uma mulher de Deus, e olha que eu não sou íntima dela, que é a Helena, uhum. Essa pauta foi feita pela Helena. Ela, no final, ela traz um conto, né, um soldado, ele já tinha voltado do campo de batalha, e seu melhor amigo, tinha ficado lá. Ele tinha ido já para o acampamento, seu melhor amigo tinha ficado no campo de batalha, e ele pediu permissão ao superior dele para ele poder ir lá buscar o melhor amigo. E o superior dele falou, está negado, ele já está morto, eu vou perder outro homem, então você não vai. E ele, mesmo contrariando o superior, ele foi buscar. Buscou. E ele já chegou praticamente morto e com o cadáver do melhor amigo, que ele já tinha morrido, realmente. E aí o superior já estava irritado, falou assim, valeu a pena? Eu te falei que ele já estava morto e agora eu tenho um outro soldado que vai morrer. Perdi dois. Aí ele falou assim, valeu a pena. Porque quando eu cheguei lá, ele ainda estava vivo. E eu pude ouvir ele me dizer assim, eu sabia que você viria me buscar. Esse é o nosso papel, né, Carol? Ide, vamos buscar aqueles que estão morrendo espiritualmente neste mundo. Se nós, o que mais nós viemos fazer aqui? Qual é o nosso propósito do Senhor? Qual é o nosso objetivo? Qual é o nosso objetivo a não ser ganhar almas para Deus? Porque, na verdade, Priscila, né? Isso a gente já falou aqui em vários programas, diz que todo mundo tem um vazio dentro de si do tamanho de Deus, né? O vazio que eu tinha dentro de mim é exatamente o tamanho do Senhor. Uhum. Qual que é o objetivo nesse mundo? Qual que é? Você nasceu... Qual o seu propósito? Qual o seu propósito? Eu vim para quê? Para nascer, crescer, estudar, trabalhar, formar uma família, evitar ter não muitos problemas e ali acabar? Então, não justifica, justifica? Não. A gente tem que ter um propósito melhor aqui, né? Temos que ter um propósito. A Bíblia nos fala, né? Nós viemos para nós adorarmos, nós somos adoradores e nós somos servos do Senhor, nós somos filhos, né? E nós, como servos, nós temos esse dever, essa obrigação. Obrigação. Essa obrigação. Somos mordomos. Somos mordomos. Somos, né, administrando aquilo que não é nosso. Aquilo que não é nosso, de buscar aquelas pessoas que estão morrendo, né? Morrendo. Morrendo espiritualmente. E por que não começar pelos amigos, pela nossa família? O nosso ID pode ser primeiramente bem pertinho, dentro, né, da nossa casa. O nosso ID começa ali. Começa em nós. Não precisa ser em outro país. Não, nosso ID começa em nós, né? Pra gente ir, nós temos que conhecer a Deus, né? Nós temos que nos encontrar no Senhor, vamos falar assim. A nossa identidade. A nossa identidade. A partir do momento que nós nos encontramos em Deus, nós começamos a entender o Evangelho. E aí começa o nosso ID dentro da nossa casa, para o nosso filho, nosso marido, nossos pais, nossos vizinhos, nossos amigos. E por aí vai. Nós não temos outro propósito aqui na Terra, Carol, a não ser servir amar e adorar. É amar. Qual é o principal mandamento, gente? Amar a Deus. Amar a Deus. E depois eu amar o próximo como a nós mesmos. Então, assim. E não é fácil, não. Não é fácil. Não é fácil. Mas Deus vai nos capacitando, e Ele vai nos dando amor ao próximo. Vai. Isso é uma coisa que eu tenho, faz parte das minhas orações, para me ensinar a enxergar o outro como Deus enxerga. Porque se eu for olhar
né, a minha visão carnal, eu só vou ver defeito e qualidade, problema e sabe? Então, isso faz parte da minha oração. É exercer misericórdia. Exercer misericórdia. Igual Deus exerce misericórdia sobre nós todos os dias. Exercer o amor. Então, assim, o id tá aí. Começa em nós, individual, eu e Deus, e depois vai. Porque o amor é a escolha, né? O amor é a escolha. Nós escolhemos amar, nós escolhemos perdoar, nós escolhemos orar, nós escolhemos estudar a palavra. É um posicionamento. Todos os dias nós temos que ter essa escolha, esse posicionamento. É verdade, Pri. É, o nosso tempo está acabando. Passa muito rápido. Passa mesmo. Imagina se as meninas estivessem todas aqui. Nossa. Eu acho que eu tinha que fazer dois programas. Vai ser outro programa com todo mundo. Vou marcar com todo mundo. Obrigada. Deus abençoe. Eu amei falar de Deus e de amor. É muito bom, né? E de amigas, né? E de amigas é muito bom. E ter amizades espirituais vindas de Deus, Carol, é muito, muito bom. E se vocês orarem, Deus dá, tá? Deus dá. Dá, Ele dá. Só vocês pedir. São respostas de oração na minha vida. Não tenha dúvidas disso. Não tenha dúvidas. Amém. Não tenha dúvidas. Eu sempre orei por amizades verdadeiras, amizades espirituais. E foi chegando devagarzinho. Devagarzinho, A gente não sabe nem explicar como que começou. Não sei explicar. Eu sei que é resposta de oração mesmo. E é só orar que Deus envia no tempo dele, quando você precisa. Vem aquela amizade, você sabe que aquilo ali é resposta de oração. É o que a gente sempre diz aqui. Deus precisa só de um coração disposto. Só. Só de um coração quebrantado, Carol. E ele faz a obra. Por você, através de você, ele faz a obra dele. Né? Que Deus os abençoe, mulheres lindas, né? Deus os abençoe abundantemente. E até o próximo Entre Elas, até o próximo ADEC TV. Espero que vocês tenham gostado um pouquinho. Mas futuramente nós vamos voltar com todas as meninas. Todas. Grande beijo para todos. Tchau.